Quem nunca foi chamado para corrigir o ventilador, né? Chama o físico, vai lá ver o ventilador. Então, para a gente poder conseguir ajustar, saber o que a gente vai ajustar, o que a gente vai corrigir, é necessário que a gente entenda as peças ali fundamentais do ventilador. Entender como que ele funciona, como que liga. O que muda? Cada ventilador vai mudar, né? Tem ali, um tem uma válvula diferente, mas o princípio é a mesma coisa. Os gases, a válvula exalatória, o circuito e o ventilador. É a mesma coisa, isso não muda. Só vai mudar que um fica num posicionamento diferente do outro, que vocês podem observar nos outros ventiladores, tá?